A polícia prendeu uma dupla acusada de roubar vários carros na capital e assaltar o ex-patrão, um comerciante. A polícia chegou a Leandro Feitosa da Silva, de 34 anos, e a Josias Xavier Santana, de 22, por meio do GPS instalado no carro que eles roubaram. A vítima, o ex-patrão deles, um homem de 32 anos. Eles invadiram a casa dele e chegaram a fazer a família refém. Então a equipe dirigiu-se até a residência do Leandro, onde ele foi localizado, também com arma, com munição e entorpecente. E confessou também que realmente passou as informações, estava como olheiro nas redondezas enquanto os agentes praticavam o roubo. Com eles, a polícia encontrou o carro, dois televisores, um aparelho de som, R$4.000, celulares e até mochila. Eles já vinham sendo investigados por roubo de veículos na capital. O Josias é ex-funcionário da vítima e estava nessa ação criminosa, passando as informações para os outros autores do crime, assim como o Leandro. Eles foram autuados em flagrante por roubo, tráfico de drogas e posse ilegal de arma de uso restrito. Uma quadrilha que fazia arrastões no conjunto Morada do Sol, na zona centro-sul da capital, foi presa hoje. Rodolfo foi uma das vítimas dos assaltantes. Estávamos lá sentados conversando, aí quando nós percebemos, eles já chegaram entrando, só que eles entraram muito tranquilamente como cliente, né? Se passaram como cliente. Aí só que de imediato nós percebemos que era assalto, antes de ele puxar a arma, só que nós não reagimos, entendeu? Aí ele pediu celular, dinheiro, aí eu só pedi para ele não fazer nada conosco, né? João Evangelista Queiroz, Orlean da Rocha, Aquiles Alves, Thaís Vieira e um adolescente faziam arrastões em um carro na manhã de hoje no conjunto Morada do Sol, zona centro-sul da cidade. Além de assaltar uma barbearia, eles levaram R$190 de uma padaria e também celulares dos clientes e até comidas. Thaís disse aos policiais que o carro em que eles faziam os arrastões era emprestado de uma amiga. Segundo a polícia, três deles ficavam dentro do veículo esperando, enquanto os outros dois iam nos estabelecimentos cometerem os assaltos. Até agora, quatro vítimas foram identificadas. Como são cinco, quatro homens e uma mulher, ficavam sempre três dentro do veículo e saía um, e entrava dentro do estabelecimento, aí consumia, né? Fizeram até o consumo de alguns produtos dentro da panificadora. Teve um que saiu com a blusa da loja da barbearia, que tem uma... eles vendem roupa também, né? E saiu com blusa, com etiqueta e tudo. E assim eles estavam agindo dessa forma. Como o Ford Fiesta dando apoio para eles. A quadrilha vai responder pelo crime de roubo majorado. O número de áreas de risco cresceu na capital. Um novo levantamento do CPRM, da Defesa Civil Municipal, apontou que existem mais de 700. Pelo menos 850 casas correm o risco de desabar, a maioria nas zonas leste e norte de Manaus. Nova Vitória, zona leste de Manaus. Um barranco e uma imensidão de casas. É nesse perigo de desabamento iminente que o seu Valdenias mora. Aqui quando chove, né, alaga tudo, né? Alaga demais isso aqui. Os pessoal aí embaixo sofre pela alagação, né? Quando chove, né, é horrível aqui. De lá, esse barranco aqui, ó, vocês estão vendo aí, ó, desde lá, tem mais de 1.000 metros. Que aqui é uma área de risco, quando cai aqui, ó, a água vai embora e vai descendo. Isso é uma área muito arriscada para quem é um morador que mora aqui, né? Esta casa está na beira do barranco, literalmente, mas é aqui que a auxiliadora mora com o marido e mais 5 filhos. É ruim, né, mano? A gente mora porque é o jeito, a gente não tem condições, não tem outro lugar pra gente ir, né? Mas é difícil, né? Porque a gente fica com medo, né? Aí quando cai chuva, vai caindo, vai desembarrancando mais como na frente, como atrás. Acidentes nesses locais são comuns e o perigo aumenta em época de chuva. No fim do ano passado, aqui mesmo, no Nova Vitória, mãe e 3 filhas morreram soterradas depois do desmoronamento de um barranco. Uma tragédia anunciada, porque a área já era considerada de alto risco pelos órgãos de defesa. E a cada ano, o problema parece ficar ainda pior. É que o último levantamento feito pelo Serviço Geológico do Brasil e a Defesa Civil do município mostrou o crescimento das áreas de risco em toda a capital.
O estudo do CPRM da Defesa Civil apontou que Manaus possui 731 áreas consideradas de risco, com possibilidade de deslizamentos. Foram mapeadas pelo menos 851 moradias consideradas de alto risco, em 15 bairros aqui da capital, a maioria nas zonas leste e norte da cidade. Então são situações onde deve ter uma intervenção do poder público, seja removendo as moradias, seja intervindo, construindo aí obras que possam conter essa situação de risco. Foram identificadas pelo menos 58 novas áreas consideradas de risco e alto risco em relação ao último levantamento feito ainda em 2012. O Nova Vitória e o Mauazinho, na Zona Leste, aparecem na estatística do CPRM como os mais vulneráveis. Principalmente aquela região onde está tendo a expansão urbana, que é a Zona Leste e a Zona Norte da cidade. À medida em que a cidade aumenta, ela evolui, ela acaba alterando também o relevo, ela acaba provocando desmatamento e tudo isso coincide então com as áreas de risco. O objetivo do estudo é ajudar a Defesa Civil na prevenção de desastres em áreas de risco aqui da capital. Com o mapeamento a gente tem identificado as áreas de risco alto. Dentro dessas informações que a gente tem trabalhado dentro dessas áreas, monitorado, conversado com os moradores. A gente vai começar agora a abrir mais núcleos de defesa civil nessas comunidades, para que a gente possa ter uma resposta mais preventiva no período da chuva. Jornal em Tempo dessa terça-feira termina agora, mas você pode acompanhar todo o nosso conteúdo pelo Facebook do Amazonas em Tempo, pelo portal em Tempo ou ainda no nosso canal no YouTube. A gente se encontra amanhã às 18h15. Eu espero você. Até lá! Música